Deputados membros da bancada do Oeste participaram na sala da presidência da Assembleia Legislativa de uma reunião com representantes do setor leiteiro de Santa Catarina. O estado é o quarto maior produtor de leite do país, perdendo apenas para Minas Gerais, Paraná e Rio Grande do Sul. Produz anualmente mais de 1 bilhão e 300 milhões de litros de leite e mobiliza mais de 150 mil pessoas em toda a cadeia produtiva. Ainda assim, conforme levantamento do Sindicato das Indústrias de Laticínios e Produtos Derivados, Santa Catarina está perdendo a competitividade. O número de empresas caiu de 122 para 94. O número de produtores, que já foi de 38 mil, agora é de 26 mil. E o motivo, segundo o presidente do Sindileite, é em grande parte da carga tributária. Nós temos uma diferença tributária comparado com os outros três estados do sul do Brasil. E desde lá, Santa Catarina vem tendo uma deficiência, vem tendo uma dificuldade, principalmente para o produtor e para as indústrias, para a gente competir com esses estados que têm essa diferença conosco e que tem essa vantagem e pode oferecer mais para os seus produtores e pode oferecer mais para as suas indústrias. Segundo os produtores e industriais do setor leiteiro que participaram da reunião, eles não querem benefícios, mas apenas a equiparação com os impostos cobrados nos demais estados. Nós temos hoje o estudo com três estados, os três estados do sul que são mais próximos de nós aqui. Nós estamos no meio, mas tem também diferença com outros estados produtores que são mais produtores do que Santa Catarina e que também tem algumas diferenças. Mas o que a gente quer? Estando equiparado com esses três estados aqui, já está muito bom para nós. Eu acho que aí depois tem que, não sei se é reforma tributária em todo o país, se isso vai adiantar ou vai acontecer, a gente sabe que é difícil, mas neste momento eu acho que Santa Catarina, os deputados, o governador de Santa Catarina, o governo do estado de Santa Catarina tem que olhar com muito carinho para essa cadeia que produz muito, que é muito significativa e que vem passando por momentos difíceis. Maria Rosinete, que é produtora de leite na cidade de Braço do Norte, também participou da reunião. Ela trabalha no setor desde 2004 e produz cerca de 1.300 litros de leite por dia. Segundo ela, a questão tributária traz impactos para a produção. A gente precisa da indústria, a gente não é sozinho, nós somos é o conjunto, né? Produtor, indústria, comércio. Então é uma cadeia. E se começa que a indústria não consegue mandar os nossos produtos para fora, numa competitividade, pelo menos de um para o, com o outro em outros estados, a gente acaba não vendendo. E com isso, eles acabam, a indústria não consegue pagar o que realmente a gente precisaria receber, né? Para ser competitivo e até para a subsistência, né? Ao final da reunião, ficou definido que a bancada do Oeste atuará em conjunto para aprovar um projeto de lei ainda este ano, para que a isonomia do ICMS para o setor leiteiro possa ocorrer já a partir de janeiro de 2023.